aqui com vocês para mais um Top Fail, agora no episódio 12, também no Mundo Canibal Games. Pessoal, tá aí acompanhando, não esqueçam de olhar na descrição do vídeo para ver regulamento e como enviar seu vídeo também. Na posição 10 a gente tem o Mambacoy, que o cara é bom no Autorama, porque carrinho de controle remoto ele não manda bem. Ele tenta pressionar uma boa, vamos chegar lá, vamos pegar o inimigo, ali acabei de encontrar o inimigo, agora eu mato o inimigo, se o inimigo não tivesse dado um bico no carro dele. Na posição 9 a gente tem o João P2233, que agora vai matar no Predador, calculado ali, viu o inimigo, e agora a partida eu vou pegar a Final Kill Cam, só que hoje não, velho, hoje não. Na posição 8 a gente tem o Raul Menendez, que vai pegar o seu care package de boa, e a Nanã, volta aqui, ah, droga. Na posição 7 a gente tem o Will LSD, e o cara tá muito louco, velho, porque essa facada aí não matar o inimigo, só no Call of Duty. Sente só o replayzinho ali, ó, a facada, não serve pra nada. Na posição 6 a gente tem o Daniel CRMO, vai passar a porta, tem vidro, tá fechada a porta, vou passar e dá, pronto, matei o fantasma, era isso. Na posição 5 a gente tem o Mechanics SC, que vai jogar o Tomahawk e o cara também. Os dois conseguem se matar ao mesmo tempo, gênios, um J. Na posição 4 a gente tem o Lord Potatoes, que o cara é imã de Predator. Sente só, foi o primeiro, agora eu vou pra guerra, ressuscitei, ah, beleza. E aí, veio o segundo, valeu, falou. E agora vem o terceiro, tem o terceiro ainda, o cara é muito zagado, sente só. Na posição 3 a gente tem o Epic Leonardo XD, eu vou me salvar, só que não, hoje não. Na posição 2 a gente tem o Lord Stress, que tá esperando seu care package, lá vem ele, vai pegar agora, e... Mano, que é isso, mano? Eu disse que ia largar das dorgas, velho. Isso é poltergeist, velho. Vou ficar aqui atrás escondido esse bagulho. Meu Deus, que medo desse care package. Feio momento! E o feio momento ficou com o gato astuto, que vai mandar que o Khan de boa aqui no míssil tá vindo lá e vai detonar com todo mundo e vai matar ele. Hoje não. Quero não. Cansei. Cansei essa coisa de guerra. Mano, sou da paz. Eu quero matar ninguém, não. Ai, meu Deus. Como é que o míssil cansa, velho? Cansou ali, ó. Cansou dessa vida. Gato astuto, manda o teu endereço pra eu te mandar teu prêmio. Parabéns. Então tá, pessoal, esse foi mais um Fail Moment. Pessoal do Mundo Canibal que tá chegando aí, sejam bem-vindos. Não esqueçam de clicar no cantinho pra mais top 10, etc e tal. Dê aquele like, aquele favorito pra ajudar na divulgação. Compartilhe em suas redes sociais, ajude com cartazes, neon, grito na rua, essas coisas aí, sabe? Valeu!